Nos próximos capítulos da novela Família é Tudo, Luca irá finalmente descobrir todas as falcatruas de Jéssica depois que ler o diário da pilantra. O rapaz também irá conseguir enganar Ana e ficar cara a cara com a bandida, fazendo ela contar toda a verdade sobre a armação de Jéssica e Hans. Depois de descobrir tudo, Luca irá armar um plano junto com Electra para desmascarar os vilões. E o casal dará uma surra nos canalhas assim que colocarem todos eles contra a parede. Tudo pode acontecer depois que Luca desmascarar Jéssica e Hans. Depois de ser acusado por Electra de ter atentado contra a própria vida, Luca continua tentando provar sua inocência para a ex-namorada, fazendo de tudo para mostrar que o suposto áudio e vídeo que Ana mostrou para a jovem não passam de uma farsa. O rapaz então procura por um advogado para investigar tudo o que vem acontecendo e aproveita para pedir ajuda para Maia, que não deixa de acreditar nas palavras do amigo. Eu juro que eu não fiz nada disso, Maia. Tem alguém tentando sabotar o meu relacionamento com a Electra. Isso é nítido. Eu jamais seria capaz de cometer uma atrocidade dessas. Diz Luca enquanto desabafa com a jovem. Amigos de longa data, Maia acredita fortemente na inocência de Luca e afirma que irá ajudá-lo a descobrir quem está por trás de tudo. Eu acredito em você, meu amigo. Eu também não acho que você faria uma coisa dessas. Nós vamos pegar quem está fazendo isso tudo e vamos botar essa pessoa na cadeia por tudo que ela está fazendo você e a Electra passarem. A executiva se mostra determinada em ajudá-lo e ainda garante que irá encontrar o culpado e responsabilizá-lo por todos os atos maldosos contra os seus amigos. Luca, então, passa a juntar todas as evidências para provar sua inocência com a ajuda de Maia. E enquanto isso, Electra acaba se aproximando cada vez mais de Murilo, acreditando que o ex-namorado foi o verdadeiro culpado de ter feito ela passar 5 anos na prisão. Eu não posso acreditar que ele foi capaz de fazer isso comigo. Tudo isso por dinheiro. O seu irmão é um monstro, Murilo. Ele me fez passar 5 anos da minha vida na cadeia apenas por dinheiro. Desabafa a mocinha. Eu sempre acreditei em você, Electra. Eu sempre soube que você era inocente nessa história toda. Mas ainda é difícil para mim acreditar que o Luca foi capaz de fazer uma coisa dessas. Responde o jovem. Se sentindo traída e desamparada, Electra volta a fortalecer a sua amizade com o advogado. E os dois passam a ficar íntimos depois que a mocinha soube da paixão do rapaz. Talvez eu tenha me envolvido com o irmão errado esses anos todos. Dirá a neta de Frida ao descobrir o amor que Murilo sente por ela. Com o fim do seu noivado e vendo que a mulher que ama tem se aproximado cada vez mais de seu irmão, Luca corre contra o tempo para juntar as evidências sobre o caso e provar a sua inocência. Enquanto isso, Jéssica comemora por conseguir ter colocado Electra fora do seu caminho e celebra que agora irá conseguir voltar para os braços de Luca. Após esperar a poeira baixar, a megera tenta se reaproximar cada vez mais do produtor, o que acaba causando uma estranheza no rapaz. Jéssica vai até o apartamento de Luca fazer uma visita e acaba dando em cima do ex-namorado de forma bastante descarada. Agora que você e a Electra não estão mais noivos, eu achei que a gente podia passar mais tempo juntos. O que você acha? Como nos velhos tempos. Luca percebe as segundas intenções da vilã, mas nega qualquer interesse em reatar o namoro com a pilantra. Mais tarde, durante uma conversa com Maia, o rapaz comenta sobre a insinuação de Jéssica e Maia demonstra sua total desconfiança com a irmã. Eu conheço a Jéssica desde pequena e eu sei que ela não é uma flor que se cheire. Ela é capaz de fazer de tudo para beneficiar a si própria. E sabendo que ela já gostava de você na época em que você e a Electra estavam juntos, eu não me surpreenderia se ela tivesse envolvida nisso tudo. Luca fica surpreso ao ver que Maia não confia em sua irmã e questiona. Você acha mesmo que a Jéssica faria algo assim? Eu achei que ela já tivesse superado a nossa relação. Maia afirma. Se ela superou, eu não sei. Mas a Jéssica sempre foi um tipo de pessoa obcecada com tudo. Eu conheço muito bem a irmã que eu tenho. E eu te garanto que ela sempre vai longe para conseguir o que quer. E eu acredito que ela tenha armado para você ouvir o Murilo confessando que é apaixonado pela Electra.
Luca então começa a ligar os pontos e passa a levar em consideração que Jéssica possa realmente ter envolvimento com o que aconteceu entre ele e Electra no passado. Faz total sentido. Ela sempre esteve por perto. A Jéssica sempre esteve próxima da gente toda vez que alguma coisa ruim acontecia. Primeiro quando ela me mostrou o vídeo daquelas duas mulheres implicando com a Electra no banheiro. Depois quando a Electra foi expulsa do balé. E agora quando ela fez o Murilo dizer que amava a Electra. Ela sempre esteve presente de alguma forma em todas as situações e eu nunca percebi. Ao se dar conta que Jéssica talvez realmente seja uma pessoa perigosa, Luca decide ir falar com Electra e pedir para que a mocinha fique longe da pilantra. Mas Electra não acredita nas palavras do ex-namorado e afirma confiar plenamente na melhor amiga. A Jéssica tem me ajudado e me apoiado. Ela não tem nada a ver com isso. Você deveria ter vergonha de tentar culpar a minha amiga pelas coisas que você fez. Luca insiste. Você precisa acreditar em mim, meu amor. Eu vou te provar que eu sou inocente e que tudo o que te mostraram não passa de uma grande farsa. Os dias se passam e Luca decide se reaproximar de Jéssica e corresponder às suas cantadas, mas apenas para conseguir de uma vez por todas desmascarar a pilantra. Ao ser convidado para um jantar na casa de Jéssica, o produtor não pensa duas vezes ao aceitar o convite como uma ótima oportunidade para encontrar alguma pista que entregue a canalha. Sem saber que Luca está fingindo interesse, Jéssica prepara um jantar romântico para o rapaz, que precisa lidar com as investidas da vilã em cima de sua pessoa. É uma pena que você e Electra não deram certo. Eu torci muito por vocês. Mas pelo menos agora nós podemos dar uma segunda chance para nós. Aliás, que saudade que eu tava de ter um momento a sós com você. Dirá a pilantra. Luca finge interesse por Jéssica durante toda a noite, mas depois de várias taças de vinho, a megera acaba caindo no sono. O rapaz então aproveita para bisbilhotar as coisas da vilã e acaba encontrando um diário velho e antigo de Jéssica. Ao folhear as páginas, Luca fica surpreso com o que lê e descobre que Jéssica sempre foi obcecada por sua pessoa e que seu ódio por Electra sempre existiu antes mesmo do atentado. Os olhos do rapaz brilham ao ler os segredos da megera e Luca fica em choque ao saber o nível de ódio e ciúmes que Jéssica sente pela neta de Frida. Agora eu te peguei, Jéssica. Dessa vez você não escapa. Sussurra o mocinho ao guardar o diário no bolso da jaqueta, enquanto Jéssica dorme. Nesse instante, Luca recebe a ligação de seu advogado a respeito do vídeo que Ana mostrou para Electra e lhe dá boas notícias. O advogado afirma que o vídeo passou por uma severa perícia e que foi constatado que as imagens foram geradas por uma inteligência artificial, onde foi usado o rosto de Luca para manipular as imagens. Luca então aproveita para pegar o celular de Jéssica e procurar pelo contato de Ana. O rapaz manda uma mensagem para a jovem pelo celular de Jéssica, pedindo para se encontrar com ela, que acaba aceitando sem saber que irá se encontrar com o produtor. Naquela mesma noite, ao ficarem cara a cara, Ana se dá conta que caiu numa cilada e tenta correr de Luca, mas ele acaba conseguindo alcançá-la. Luca aproveita e coloca o seu celular para gravar. E então questiona e pressiona a menina a dizer toda a verdade. Eu sei que você tá nessa com a Jéssica. Me fala a verdade se você não quiser ir presa. É muita coincidência vocês duas serem amiguinhas. Me conta quem mais tá por trás de tudo isso. Luca toca o terror em Ana e deixa a pilantra apavorada, não lhe dando outra escolha a não ser revelar a verdade. Foi o Hans. O Hans e a Jéssica. Foram eles que me pagaram para armar tudo isso. Me deixe embora, eu não quero problemas pra mim. Eu só tava fazendo o que eles me pagaram pra fazer. Luca então descobre que Hans é quem estava por trás de tudo e logo lembra que o canalha era namorado de Jéssica antes do atentado. Ao ligar os pontos e ver que todas as informações batem uma com a outra, Luca fica em choque ao se dar conta que Jéssica e Hans foram quem armaram pra ele e Electra. Meu Deus, então foram eles esse tempo todo. Essa obsessão da Jéssica é doentia. Isso não é nada normal. Luca, então, não pensa duas vezes ao se encontrar com Electra e mostrar toda a verdade para a mocinha, que fica completamente perplexa com todas as informações.
Ao ler o diário de Jéssica, Electra fica furiosa com todos os absurdos escritos pela pilantra e se descontrola ao querer se vingar da vilã. Luca segura Electra e pede para ela manter a calma, afirmando que agora eles têm todas as cartas na manga. Calma, meu amor. Não vamos fazer um alarde sobre isso agora. O que importa é que nós descobrimos toda a verdade. Nós precisamos ser espertos. Ela ainda não sabe o que a gente sabe. Luca então acaba tendo um plano e compartilha com Electra. Mais tarde, o rapaz convida Jéssica para jantar em seu apartamento, que, sem saber que está prestes a ser desmascarada, aceita com prontidão. Ao chegar no apartamento do produtor, Jéssica é surpreendida por Electra na sala de estar e pergunta: Electra? O que você está fazendo aqui no apartamento do Luca? Eu achei que vocês não estavam mais se falando. Electra fica imediatamente com sangue nos olhos e, ao mostrar que está com o diário da Megera em mãos, questiona: Foi você, Jéssica? Esse tempo todo? Foi sempre você? Como você pôde fazer uma coisa dessas? Fingindo ser minha amiga quando, na verdade, você estava destruindo a minha vida. Ao se dar conta que foi desmascarada, Jéssica ainda tenta se defender das acusações. Eu não sei do que você está falando. Eu sempre fui sua amiga. Esse diário é antigo. Eu não sinto mais as coisas que eu escrevi nele. Electra fica sem paciência ao ver que Jéssica continua mentindo cada vez mais em sua cara e joga o diário no rosto da Megera, acertando em cheio. Para de mentir! Você não se cansa? Já chega, Jéssica, acabou! Nós descobrimos o ser humano podre que você é. A pilantra põe a mão no rosto e fica assustada com a reação de Electra. Ao olhar para os olhos de Luca, Jéssica tenta pedir pelo perdão do rapaz e afirma: Me desculpa, Luca. Eu não fiz por mal. Eu fiz isso só pra gente ficar junto. Eu juro. Você fez isso porque você é uma lunática, Jéssica. Você é uma pessoa completamente desequilibrada. Olha onde esse ciúme doentio nos levou. Isso quase custou a minha vida. Você quase me matou. Responde o rapaz. Jéssica então decide ir embora. Mas ao passar por Electra, a Megera é puxada pelos cabelos pela jovem, que aos gritos ameaça. Eu vou te matar, sua desgraçada. Você acabou com a minha vida. Você não vai embora daqui assim sem antes eu te dar uma surra. Electra arrasta Jéssica no chão pelos cabelos, enquanto golpeia o rosto da Megera com tapas, que grita por socorro. Nesse instante, Hans, que também havia sido convidado para o suposto jantar, chega no apartamento e ouve os gritos de Jéssica. O pilantra então corre para ver o que está acontecendo e se depara com sua prima dando uma surra no canalha. Que palhaçada é essa aqui? Vocês ficaram malucas? Pergunta o vilão, assustado com a situação. Luca e Electra se entreolham e juntos vão para cima de Hans, que também acaba levando uma surra. Enquanto isso, Jéssica sai correndo do apartamento e não demora muito até que Hans também consiga ir embora às pressas. Corram mesmo, porque amanhã vocês dois estarão na cadeia. Aproveitem o último dia de vocês em liberdade! Grita Electra para os pilantras. Depois de finalmente acalmarem os ânimos e de conseguirem ficarem a sós, Luca lamenta por tudo o que aconteceu e pede que Electra volte com ele. Mas a mocinha agora demonstra ter dúvidas sobre o que sente pelo rapaz, já que criou uma ligação forte com Murilo, o que resultará possivelmente em um triângulo amoroso. Vamos primeiro focar em colocar o Hans e a Jéssica na cadeia. E depois nós decidimos o que vamos fazer em relação a nós. Dirá a neta de Frida. E se você gostou desse vídeo, com certeza o próximo que está aparecendo na sua tela vai te surpreender também. Participe do nosso grupo secreto de novelas. O link está na descrição do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, clicar no gostei e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum dos nossos próximos vídeos. Um beijo e até mais!